Boa tarde. Nós vamos fazer esse vídeo de aplicação do laser visível nos casos de dor na ATM. O paciente faz apertamento, faz o uso de placa. Então, nós estamos fazendo esse vídeo para mostrar a aplicação da laser terapia. E eu já vou estar falando para vocês o protocolo que nós usamos aqui no consultório. A gente usa como base a tabela. Essa tabela aqui nós tiramos, nós imprimimos, mas nós tiramos, tá aqui ó, da dosimetria sugerida pelos pesquisadores de laser em medicina e odontologia do grupo de ótica do Instituto de Física da São Carlos, da USP. Foi revisado. E aqui, ó, dores da ATM. A gente tem uma variação de 4 a 24 joules por centímetro quadrado e a gente usa 4 pontos, um interno e 3 externos, que é o que eu vou estar mostrando para vocês agora. Um paciente quando chega com quadro crítico de dor. A gente apalpa a articulação, nós apalpamos, pede o paciente para abrir a boca, fecha, e quando ele abre, fecha, nós sentimos aqui, ó, a articulação, e é nesse ponto interno que nós vamos aplicar o laser, né? Bem, não é dentro do ouvido, tá? É bem na articulação, na parte interna. E aí depois nós vamos fazer nos 3 pontos externos, que seriam esses 3 ramos aqui, que daqui a pouco eu vou fazer para vocês verem. Geralmente 4 joules ele equivale a 1 minuto e 20, 1 minuto e 30 de terapia laser por ponto. O próprio aparelho calcula pra gente quando a gente já coloca a dosimetria de 4 joules por centímetro quadrado. E agora nós passamos para os pontos externos, que são esses 3 pontos que a gente vai margeando aqui a base da orelha. É um ponto de referência que, na verdade, a gente vai estar na região da ATM. Então, seria esse ponto que eu já estou fazendo a aplicação e mais esse ponto. Assim, a gente consegue fazer a região inteira da articulação temporomandibular. E aí, isso a gente faz em torno de 1 a 2 sessões por semana, e junto com a terapia, o paciente também vai fazer o uso da placa, né? Porque a gente vai estar organizando a oclusão dele. E essa placa que nós vamos mostrar para vocês é uma placa que ela se adapta muito bem na boca do paciente, porque ela é uma placa que é feita através do escaneamento. Aí já deu tempo, vou passar para o próximo ponto. É uma placa que é feita com escaneamento bucal e a gente manda para o laboratório, e em cima do escaneamento bucal é feita a placa para o paciente que tem apertamento, bruxismo, e ela requer muito pouco ajuste, porque ela é feita exatamente nas medidas da boca do paciente. Só mordida, só cruzão e tá louco. Tá com alguma arte, alguma coisa? Não, não. Tá levado. Só tô com a TM aqui, um pouquinho travado.
Vamos fechar um pouquinho. Pode abrir. Pode fechar um pouquinho. Isso, assim. Vamos pegar assim. Pode abrir um pouquinho. Ajuda de saliva, deixa a pele seca. Vamos ver. Saliva não, tá sequinho. Pode abrir. Thank you.
bate no acelerador pra não encaixar ele na sua bochecha, porque você morder. Se ela não morder, você vai morder seus próprios dentes. Salve deles. Então você morde normalmente. Pode morder. Eles vão, eles fazem a... Eles fazem ela baseada na sua mordida mesmo. E vai contando com... Ele agora vai até a lateral do seu dente, ele um e dois esquemas que a gente fez. Primeiro e inferior, e monta a sua mordida exatamente como se for mordendo agora. Um e dois esquemas que a gente fez. Beleza, ali, aqui, lá fora. Mas você sabe, quando você for fazer isso, quando o cara engole a saliva e mantém na posição de engolir a saliva. Porque geralmente o cliente ele tem mania de botar um pouquinho pra frente, um pouquinho pra trás. Eu gosto de pedir pra ele botar a língua no céu da boca e morder. Que aí ele encaixa certinho, mas... Então, onde está mais vermelho aqui é o lugar que está dando mais contato. É o que vai fazer a placa. Olha lá. Ó. Então, a placa ela é feita em cima dessa imagem aqui, do tamanho e da onde está dando mais contato. Aí alivia bem a ATM. Já é um tratamento de ATM feito pelo computador. Isso é feito em escaneamento aqui. E é feito no laboratório com a máquina de 3D. Já obedecendo as oclusões e os lugares que estão exercendo mais força no dente. Já vem tudo marcado no computador. Essa é a diferença de você fazer o tratamento com digital com o modelo normal, da precisão exata. E a placa já vem com as medidas exatíssimas.